now, Krabby Daddy? Hey, Plankton, there's something different about you. New haircut? Whoa! Look out! That's my Krabby Patty, you forest pest. Give it back! From Bikini Bottom. Olá, amiguinhos! Super mega like, super mega bem-vindos a subscreve, ativa o sininho e parece que temos aqui mega luta com o Plankton. Não te esqueças de colecionar as bolas de energia. Oh! É os balões. Bora lá! Links na descrição, os monstros do Krusty Krab. Uou! Ai, subscreve, ativa o sininho e acompanha-me em tudo o que tu puderes. Bora lá! Checkpoint, apanhamos fuel e o Bob Esponja está doidão. Este jogo está cada vez melhor. O início do jogo não gostei muito, pois começávamos com corridas e eu até pensei que o jogo era só de corridas no princípio, mas afinal havia outro jogo escondido aqui, espetacularmente espetacular. Caraças, mandei ali tiros no Plankton e não fez nada. Bora lá, super mega like, subscreve, ativa o sinão, ou o sininho. Oh! O Plankton vem atrás de mim, parece que os sonhos dos nossos amigos cruzam todos por aqui agora. Bora! Bob Esponjas! Que caraças! Bora, bora! Estamos a ficar sem combustível, mas apanhámos aqui agora. Ah, caraças! Bati ali em qualquer coisa! Mas rebentou um bocadinho! Ui, Jesus! Eu nem tinha noção que o Bikini Bottom era tão grande que dava para andar de avião. Olha, agora vou entrar num cano, meu. O Plankton aqui não consegue entrar, não é? Ele não consegue entrar, amiguinhos, mas vamos ver o que é que vai acontecer aqui, mano. Não sei, ele vem atrás de mim na mesma. Será que ele agora vai usar outra vez a máquina para ficar mais pequeno, para poder vir atrás de mim? Vamos ver. Super mega likes desse lado. Vamos ver o que é que vai acontecer. Ok, o Esponja entrou nos esgotos. Os esgotos. Os esgotos vai ser o caraça. Está cheio de alforrecas! Os alforrecas dominam! Ah! Os alforrecas dominam tudo! Os esgotos tudo! O Plankton está a dizer: Bob Esponja, porquê é que não desistes? Não há ninguém para te ajudar! Não há mesmo ninguém que te possa ajudar! Ninguém sobrou para te ajudar! O Plankton rebenta! Estou com toda a gente, mas as alforrecas caraças
eu não gosto é de alforrecas. Alforrecas doidas. Olha, já saí dos esgotos. Caraças. Pimbas. Ai, tiros malucos. Ok, esgotos novamente. Como é que estão a dizer? Tu não vais arruinar o meu plano hoje. Não, não vou. Eu vou-te rebentar. Mas é todinho. Tu nem sabes de onde é que elas vêm, Planktonzão. Ok, esgotos. Cada vez fica melhor e melhor. Oh, eu agora não preciso disparar. Estava aqui a disparar à doida, mas não há nada. Ok, bora. Aqui era que tinha disparado. Estava bué da coisas a travar o caminho. Planktonzão, sai daqui. Alforrecas! Don't you worry, old man Jenkins. I'll avoid these enormous forearms. Ah, caraças! Isto está a ficar complicado. Estou a ficar sem energia. Ui! Ok, temos outra vez. Ah, caraças! Meu Deus! Ok, é para ali. Consegui apanhar aqui dois combustíveis, mas não há mais. O avião vai cair! Ah, pensei que o avião ia cair, mas afinal parece que cheguei ao fim. Antes do avião cair. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Isto foi mega bros, mega. Ok, foi mais um episódio. Espero que tenhas gostado. Linkzinho na descrição. Segue-me aí nessas redes sociais todas. Fui e até à próxima.